Salve rapaziada Como é que vocês estão? Espero que vocês estejam aí todos bem Aqui estamos nós Para mais um bolzinho Ok e Estamos de Mavic 2 Pro Estamos com o controle O DJI Smart Control Vamos fazer aqui o foco Ok Lá vamos nós Tem Um salve aí para todos Espero que vocês estejam aí todos bem Hoje já está aqui um dia de sol Muito lindo Está bom e aqui estamos nós tá bom pessoal já acabou em, já acabou esse tempo aí da peste ok estava mesmo estava mesmo complicado tá e olhem só como é que está aqui o bagulho estou de 2 pro tá De agora arrancou o bichinho já está lá a mil metros meu pai do céu <laughs> está no modo GPS bom estou a fazer aqui um bolzinho aqui uh, próximo da casa tá bom aqui na minha área basicamente. E bom rapaziada, olhem como é que ficou aí o panorama Ainda há pouco tempo estava assim tipo quase sem neve alguma E agora vejam como é que ficou aqui, hein tio É isso aí pessoal Aqui estamos nós Já está lá a 1500 metros o bichinho Vamos pôr o gimbal aqui mesmo, esperem aí Hum, aqui assim pronto, o gimbal vai ficar por aqui nossa pessoal, hoje estou a gravar com aquele 4K mesmo pesadão hein tio a máxima resolução que tem o drone está bom? bom vamos vir por aqui vamos subir aqui à direita vamos dar aqui uma subidinha e é isso rapaziada sinalzinho está da hora ele está a 1600 metros bateria 79% vamos apontar o gimbal um pouquinho bem lá para cima ó. agora vou ter que o baixar porque senão ele vai atirar com ele abaixo assim vamos vir assim aqui por cima e olhem como é que está o tempinho hoje Está bom rapaziada Hoje está mesmo espetacular Eu adoro este adoro este controle pessoal Vejam o dia onde de sol e chegou aos 500 metros <laughs> Vamos sair daqui pessoal Estou aí lá para trás Estou aí lá para trás, e lá para trás Vamos vir por aqui cacete Opa! Porra! Sai daí! Broda, sai daí que estamos nos 500 metros de altura. Vamos ver se não tem nada em baixo, assim. Ok, agora já podemos passar por ali. Assim por aqui. Pessoal, com este smart control uma pessoa não tem dificuldade nenhuma em ver em pleno sol. Esteja o dia que estiver e com o sol que esteja pessoal Está bom? Uh... Meu <laughs> Não há hipótese, está pessoal Vamos pôr o gimbalzinho aqui direito Carráculas, o que me preocupa é o raio desses gajos aí Desses parapentes, está bom? Eu sei que anda por aí um parapente Daqui a nada estamos lá na cascata, hein, tia? Olhem a cascatona bem lá no fundo. Vamos vir agora a tentar passar aqui à direita. Meu, 3km, quase de distância. <laughs> Vamos vir por aqui. Vamos subir aqui à nossa direita. Basicamente, 68 de bateria. Ele está a 2.500 metros. Não, 2.600. Caracolas, olhem só o que a gente vê lá para cima. tá bom pessoal, Vou fazer o um foquinho aqui. Olhem só, ele está nos 500 metros de altura, já não vai mais, cacete. Bom aquele abraço, muito obrigado então a todos. Ok. Uh, vamos apontar uma vez que ele não sobe mais, vamos apontar o gimbal bem lá para cima. Olhem só. O gimbalzinho dele está todo. Não, ainda não está. Está todo agora para cima. Tá bom? Porque assim, se a gente manter. Opa, estou a ficar sem sinal, hein, tio? Vamos vir por aqui. Assim, vamos virar por aqui à direita. É! Ah. É meu, eu estou a ir muito lá para trás, tá? Mas ele não me desconecta, meu, ele é... estão a voar com o DJI Go 4. E olhem só onde é que a gente anda, meu. A 3 km de distância que ele está agora, hein. Eu estou a voar bem lá para trás, meu. <coughs> ok, pessoal. Estou a voar bem lá para trás, meu. Meu, bem lá para trás, não há hipótese, meu. Caraca meu. Adoro este. Adoro, adoro, adoro este smart control meu. Não há hipótese. Olhem só o que eu estou a voar lá para trás. Eu estou para a minha direita, bem lá para o fundo, tá bom? Carráculas meu, não acredito. Oh oh! Anda aqui um helicóptero, cacete. Mano, pai do céu! Oh, ele vai bem lá no fundo. em gente, porra. Vamos descer. O helicóptero também já passou. Oh, o helicópterozinho da porra. Está a passar agora aqui por mim. Bom, temos aí uma aeronave nas proximidades. Vamos tomar cuidado. Oh, afinal ele vai bem alto. Oh, meus brothers, porra, eu aqui, eu aqui assim meio que assustado, vamos a é meter modo Sport para voltar. Vai bem alto, ele está ali. Vai pousar ali embaixo. Oh, mãe do céu. Oh, olhem ele ali embaixo. Está bom? Oh, está aqui embaixo, cacete, porra. Anda ali o rei do helicóptero, mano. Ele vai pousar, bom. Vamos estar de olho aqui no helicóptero Olhem ele a pousar ali embaixo. ó oh, Vai buscar aí algum Olhem como ele pousou ali pessoal oh. Carráculas hein mano Bom, vamos deixar o helicóptero ele já pousou E vamos trazer o drone Eita modo Sport da porra É uma pessoa no modo Sport tem que ter dedo quase cacete Bom, já temos 51 de bateria, vamos passar para o modo GPS O helicópterozinho já não é problema Tá bom Bom, aí um beijinho grande à minha fã número 1 Tá bom, que é a minha mamá linda Meu, como me está a preocupar é o rei dos parapentes, sabem? Os parapentes é que me preocupam, andam... Eu sei que andam por aí dois Olhem a vila aqui bem de cima Modozinho GPS maravilha Tá bom? Olhem só Eu queria ver se fazia um bolzinho com o vamos passar aqui à esquerda ainda assim Vamos descendo uh, Queria ver se, se fazia um bolzinho hoje ainda com o Mavic com o Mavic O Mini Ok mas shingling. Tá bom? Bom, este este 4K aumenta muito a imagem, tá bom? Faz a imagem muito próxima. OK, vamos lá subir o gimbal assim. Eu estou a voar bem lá para o fundo, brother. Que hein? Vamos vir por aqui. Tem ali os cabos. Vamos vir assim por aqui. Pim pam, pum, ainda temos 46 de bateria. Vamos vir por aqui. tá bom? Olhem que imagenzinhas aí para vocês. Meu pai do céu. Não perde sinal, brother. Eu posso, eu posso, eu vou-vos dizer uma coisa. Posso virar isto aqui de costas para o sol, consigo ver. Não há, não há reflexos aqui. Tá bom, rapaziada? Meu, simplesmente espetacular. Não há... Não há maneira melhor de voar pela tela e o écrasão também que a gente tem. Hein, Vamos tentar ir lá em baixo. <coughs> ok? Meu pai do céu. Impressionante. Parabéns à DJI, à DJI que, que, que conseguiu criar este, este controle. meu eu Estou a voar já muito lá para baixo onde ele costuma desconectar. 42 de bateria. Não está assim muito frio. tá bom? Ok. Bom, estou aqui com o controle viradinho para o sol. Meu, não, sem hipótese, não consigo não consigo deixar de ver por causa dos reflexos. tá bom? Pronto, ele aqui já perde sinal. Pronto, vamos lá. Vamos vir por aqui. Agora perdi, me vamos puxar aqui um pouco o Google. Anda bichinho. Assim, só para ter uma prospeção. Pronto, anular, cancelar já está. É lá para baixo é difícil, tá bom? É muito difícil. Oh, estou mesmo fechado aqui por trás, aqui desta parte vamos baixar aqui um pouquinho é isso pessoal muito obrigado aí a todos aí pelos vossos uh, pelos vossos comentários uh, tá bom meu obrigado também de igual forma aí pelas vossas subscrições é isso tá uh, gravar este videozinho ficamos por aqui hoje era a única bateria que eu tinha cheia Tá bom Vamos baixar aqui um pouquinho o gimbal, 35 de bateria. Vamos só dar aquela voltinha aqui por baixo. Vamos tentar ir lá embaixo ao parque. É, meus brothers, desculpem aí o preto e branco, porque isto é assim, não há nada a fazer. Está bom? Vai ali a bomba do lado esquerdo. para lá de ser. Vamos afundar aqui. Vamos afundar aqui e vamos ver aqui o parque. Sim. Tá bom? Olhem só. Já anda ali um jeep. Lá com o bagulho às costas. Ó. Vamos dar aquela passada aqui por cima do parque. Ainda temos 32 de bateria. Aqui Isto é pertinho. Ó, já vai ali um cosqui às costas. Sim, agora estou a voar muito baixo tá bom temos ali os cabos aqui do teleférico olhem os cabinhos aqui pessoal hein? olhem aqui os cabinhos que mostou a ver aqui ó estão aqui por baixo ó. vou passar por cima deles estão aqui ó é pessoal vamos passar por aqui e agora vamos subir tá bom vamos subir e vamos voltar vamos lá vamos por aqui já tenho 29 de bateria cacete, tenho que trazer o raio do drone tá pessoal um grande abraço tá bom uh, olhem ali onde eu costumo gravar aqui ao pé deste carro, deste carro vermelho ali à esquerda vamos viajar por aqui assim e pim pam pum pau no guato e já era tá bom bom, pessoal amigo aí de coração hein? aquele grande abraço então para todos vamos anular o home anular o home bichinho porra, eu sei que eu já trago o drone vou pousar o drone ali no meio tá bom pronto, ele já está a chegar aqui bichinho ok eu estou aqui basicamente Basicamente estou assim aqui, ó. Tá bom, pessoal? Aqui estou eu ó. Estou ali, pessoal, aqui sentadinho. Tá bom? Vou aterrar o bichinho aqui mais à frente. Vamos sair daqui por causa da grade, tá? Prontinho, vamos lá aterrar aqui o menino E ele não faz barulhinho quase nenhum Prontinho Prontos pessoal, aquele grande abraço Olhem eu aqui Oh, oh, oh Pousa beijinho Caracolas, hein tio <laughs> Não sei o que é que se passou com ele Que ele, ele voltou a levantar águas meu, aterrei o bichinho e ele voltou a subir, se calhar não lhe parei bem as elas. Pronto pessoal, vou ficar por aqui, Aquela, aquele grande abraço, fiquem todos bem. Tá bom? Vou lá a caminho do, do drone. Ok? E aquele abraço então, muito obrigado. tá? Pessoal, fiquem todos bem, aquele abração. Até ao próximo, vemos-nos no próximo voo. Tchau, tchau, fui.